Mas é meio confusa. Voltar. Thank you.
Caceta. Morre ele e eu. Todos esses lados da puta. Até a bichona ainda parece. Já chega me metralhando.
Consigo recuperar. Uma coisa que eu percebi que no do Kinoken Hierarchy ele já é sempre a chave azul, depois vermelha e depois amarela. Cara, essa fase aqui é meio complicadinha. Você não sabe pra onde vai, pra onde vem. Isso é chato pra cacete. Mais filas da puta. Thank you.
Deixa essa arma aqui. Eu vou usar ela no tempo certo. Mas aquela carniça lá. Thank you.
caceta, mano. Virou agora pra entrar na curva da desgraçada. Agora a chave amarela. Como que eu vou enfrentar essa bicha sem... Caceta! Causando essa...
Sendo isso, acho que eu vou conseguir. Daí mato os infelizes, né? Ah, ele. Esse filho da puta. Aí ele caga, bicho. Vontade de ter um... Ai, caceta. Meu Deus.